sobre Capitólio, né? Prazo do saque calamidade do FGTS para moradores de Capitólio se encerra hoje. Moradores de Capitólio que foram atingidos pelas fortes chuvas no começo do ano e que as chuvas inundaram a entrada da cidade têm até hoje, dia 3 de maio, para solicitar o saque por calamidade do Fundo de Garantia de Tempo de Serviço. A liberação pode ser solicitada por meio do aplicativo FGTS, sem necessidade de ir até uma agência da Caixa. O valor máximo para retirada é de R$ 6.220. O resgate só é possível se o trabalhador tiver saldo na conta do FGTS e se não tiver feito nenhum saque pelo mesmo motivo nos últimos 12 meses. Pois bem, mas como solicitar o saque calamidade do FGTS? Primeiramente, baixar o aplicativo FGTS e inserir as informações de cadastro. Ir na opção Meus Saques e selecionar Outras Situações de Saque, Calamidade Pública e escolher a cidade de Capitólio. 2. Encaminhar os seguintes documentos, fotos de documento de identidade, comprovante de residência, em nome do trabalhador, emitido em até 120 dias antes da decretação de calamidade. Selecionar a opção acreditar o valor em conta Caixa, inclusive poupança digital Caixa tem, ou outro banco, e enviar a solicitação. O prazo para retorno da análise crédito em conta, caso aprovado o saque, é de 5 dias úteis.